Amigo, esse é o serviço que a gente tem que exigir responsabilidade. Eu estou acima do fio, eu estou com um cabo aqui de enxada, né? Meio grande. Deixa eu ver para você ver qual é o maior problema que a gente passa nesse negócio. Vou dar um zoom aqui para mim até levar o fio de energia. Tá vendo? Ali tá o poste. Vamos ver se eu acho o poste aqui. Ó. Tá o poste aí, ó. Ó. Tô subindo o celular. Aqui está o ramal de fio e o galho em cima. Se eu deixar, ele vai estourar o fio, como estoura em fio de internet. Estoura tudo aí. Então o que acontece? Para a cliente não ficar sem energia, vou cortar o cabo que está de cima, porque ele vai arrebentar o cabo, isso eu tenho certeza, tá? E esse cabo aqui, esse é serviço na responsabilidade do jardineiro, tá? Posso estar descendo lá embaixo. Eu tenho uma escada que ela dá 13 metros e meio, parece, 7 metros e meio, é que a gente usa para trabalhar. Só que a ferramenta, ele tem que ser cabo de madeira, tá? Você tem que ficar esperto que eu tenho um cabo de internet. É o fio da internet, você entendeu? Que vai lá, não pode arrebentar nada, tem que tirar tudo da forma certa. É isso aí. Você tá pensando que ganhar dinheiro é fácil? Tem que trabalhar.